Hoje eu quero falar com você sobre bruxismo. Bruxismo é quando você aperta ou range os dentes involuntariamente, dormindo ou acordado mesmo. Nem sempre as causas que levam você a ter o bruxismo estão na sua boca, mas são os seus dentes que mais sofrem. As causas elas podem ser de origem emocionais, ansiedade, estresse, pode ter distúrbio de sono, hábitos parafuncionais, manias inadequadas como roer unhas, consumo excessivo de cafeína ou álcool, alguns medicamentos, o não encaixe correto das suas arcadas e o contato prematuro dos dentes. E o que acontece com os seus dentes? Eles podem desgastar, diminuir de tamanho e espessura, levando a trincas, fraturas e até mesmo a perda desse dente. Mobilidade do dente e também aquela sensibilidade. E ao longo prazo, essa perda de parte da estrutura dental pode levar a problemas ainda maiores, como dor na ATM, nos músculos da face, da cabeça, pescoço, ombro, limitações na abertura de boca e uma aparência de envelhecimento precoce. É muito importante que o bruxismo seja detectado quanto antes dos seus dentes começarem a desgastar. Para isso, você precisa conversar com o dentista para ele diagnosticar corretamente, saber o porquê você está rangendo e traçar um plano de tratamento, pois o tratamento ele pode envolver várias especialidades, dentistas, médicos, fisioterapeutas, psicólogos. Da parte odontológica, nós podemos ajudar protegendo seus dentes dos desgastes, instalando um aparelho de acrílico. Se você já observou que aperta ou range os dentes, procure imediatamente um dentista para poder estabilizar o mais rápido possível os efeitos do bruxismo nos seus dentes. Se você ainda ficou com alguma dúvida, pode me perguntar que eu respondo aqui. E compartilhe com esses seus amigos esse vídeo. Aquele amigo estressado, ansioso, que tem dores frequentes na face, ele também pode estar precisando dessa dica. Até o próximo vídeo.